prestigious Brazilian academic. Loved Islam and studied it for 16 years without converting. Led to the truth by a Muslim on the internet. أن تخرج من ضيق الظلماء إلى النور، أن تولد ثانية والماضي مغفور، لحظة أن تشعر بالله في قلبك يقذف بهدى، هذا ما لا يدركه وصف وشعور. يا الله إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت، بالقرآن أنرت طريقي. يا الله يا الله. Meu nome é Franci Rose Campos Barbosa, sou antropóloga, sou professora da Universidade de São Paulo, fui formada aqui na Universidade de São Paulo em 1994 em Ciências Sociais, que é um curso que tem antropologia, ciência política e sociologia. Fiz o mestrado e doutorado em antropologia na Universidade de São Paulo. وصلنا الآن إلى أعرق وأكبر جامعة في البرازيل وخاصة في مدينة ساو باولو لمقابلة الدكتورة فرانسي هوزي. Então, tem uma história interessante para contar. Quando eu tinha 14 anos, eu tinha um sonho recorrente, que eu sonhava estar dentro de um castelo e ele tinha toda uma gravura, assim, uma pintura nas portas, e eu estava com um lenço na cabeça. E como eu estava em colégio de freira, né, porque eu nasci em uma família católica, estudei em colégio de freira, cristã, eu achei que aquilo era um chamado para ser freira, porque eu aparecia dentro desse castelo cheio de caligrafias, e achei que era um chamado para ser freira, e fui falar com a madre superiora na escola e disse para ela: irmã, eu acho que eu tenho que ser freira, tenho que servir a Jesus, porque eu estou tendo sonhos recorrentes que acontece isso. Aí ela brincou comigo e falou: quando você tiver 18 anos, você me procura e a gente volta a conversar a respeito. Aí passou muitos anos, uma amiga minha das Ciências Sociais aqui, que também é jornalista, ela se apaixonou por um muçulmano e foi apresentar esse namorado muçulmano que ela tinha para nós. E eu já fazia fotografia de família, era interessada em fazer fotos. E aí nessa festa, ele me falou, era uma festa de criança, ele me contou o que era ser muçulmano, o que significava o Islã. E quando ele me falou aquilo, isso foi em 98, março de 98, eu disse para ele: mas se eu posso ir à mesquita e falar que sou sua amiga? Aí ele disse: claro, vá. E aí eu fui à Mesquita Brasil, né, falei o nome dele, fui bem recebida. Eu falei: a minha pesquisa começa aqui, a minha história com o Islã começa aqui, né? E aí levou-se 15 anos de pesquisa, de trabalho, de dedicação ao Islã, para que eu fizesse a Shahada. دكتورة 15 سنة تبحثين عن الإسلام، أليست هذه المدة طويلة؟ Deixa eu pensar. Bem difícil responder. Na verdade, quando eu comecei a estudar o Islã, eu tinha um interesse muito específico em fotografia, para entender como é que as famílias se fotografavam, né, faziam imagens, e qual era a ideia da imagem dentro do Islã. E eu, obviamente, desde o início eu me apaixonei pela religião, pelo comportamento islâmico, mas depois do 11 de setembro no Brasil, eu já estava muito tocada pelo Islã, mas houve um movimento muito grande de conversões. Em 3 eu tive certeza que um dia eu seria muçulmana, mas mesmo assim eu fui adiando porque eu era casada fui casada há muitos anos, com uma pessoa que não tinha religião e que eu tinha os filhos muito pequenos, então eu achava que eu tinha um compromisso ainda com a minha família, com o meu casamento, eu tinha uma esperança que o meu marido naquela época pudesse adotar uma religião. دكتورة، قبل إسلامك سافرت إلى العديد من الدول الإسلامية والعربية واختلطت في الكثير من المسلمين سواء داخل البرازيل أو خارج البرازيل. ما هو انطباعك عنهم؟ Então,
tudo que eu aprendi sobre o Islã, eu aprendi com as comunidades árabes, né? Então, primeiramente, o meu relacionamento com a comunidade árabe em São Paulo, desde 98, foi sempre muito próxima, né? Primeiro, talvez, porque quando eu cheguei na mesquita a primeira vez, eu fui com os meus 3 filhos, que eram todos meninos, e aí as mulheres logo brincavam com as crianças e tudo mais. Então, eu logo me identifiquei com as famílias árabes, que eram famílias extensas, né? Famílias que tinham respeito pelos mais velhos, pelas crianças, pelas pessoas de fora, era sempre uma grande festa. Quando eu tive a possibilidade de conhecer outras comunidades fora do Brasil, né, como no Marrocos, na Turquia, e depois uma comunidade em Cuba, de muçulmanos, todas comunidades muito diferentes entre si, né? Você pega a comunidade marroquina, a comunidade turca, a comunidade de Cuba, são muito diversas, mas a receptividade, a hospitalidade islâmica é algo fascinante. وبدأت الدكتورة تبحث في الإسلام وتختار موضوعا لرسالة الماجستير، فأصبحت تحرص على الدروس العلمية في المسجد مع الشيخ جهاد. ربنا سبحانه وتعالى يريد أمر، فالآيات القرآنية اللي بدأنا فيها طبعا بدأنا بإقرأ. دكتورة، سورة العلق اقرأ باسم ربك الذي خلق هي أول ما نزل على محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وهذه السورة هي أول ما أثر عليك وهي غيرت حياتك أصلا. كيف وصلت إليها؟ E eu li essa surata em 98, né? E me chamou muito a atenção os primeiros versículos dela, né? A ideia e a força de que você tem que ouvir, né? É o resumo do conhecimento, né? Isso prova que o Islã ele veio para trazer o conhecimento para as pessoas. Então, quando a mensagem é para que o muçulmano leia, para que ele recite, é como se dissesse para ele, tenha o conhecimento, vá buscar o conhecimento. E ao dizer isso, ele está dizendo para homens e para mulheres. Ele não está dizendo só para os árabes ou para os não árabes, ele está dizendo para todo mundo. حتى يعلم الناس أن ليس الإيمان قبل العلم، العلم يأتي. Se ela não tem uma formação que mostre ao seu filho, mostre à sua filha, que só o conhecimento pode ser a transmissão da religião. Então, para mim, sem dúvida, é uma das 3 suratas, 3 versículos, ayas, que eu mais gosto do Corão. اللي عجبني في قصة الدكتورة أنها دخلت الإسلام عن علم ودراسة وتعقل، وهذه هي أهمية العلم. تخيل أن النبي عليه الصلاة والسلام لم يطلب شيء في القرآن بزيادة إلا في العلم، فقال وقل رب زدني علما. إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت، بالقرآن أنرت طريقي يا الله. ما شاء الله دكتورة، قبل إسلامك غالب ما قدمتي من مشاريع كانت من أجل الإسلام، وهذه المشاريع أمامي، حدثيني عنها. Esses são 4 documentários, né, que eu fiz. Então, a gente tem o Allahu Akbar, que é um documentário que eu fiz na época do jejum, né, do mês do Ramadã, que eu fui em 3 ou 4 comunidades islâmicas aqui no Brasil, em São Paulo. E Alá Oxalá na Trilha Malê, né, acabou de ficar pronto, é de 2015. E eu conto a história dos malês. Quem foram os malês? Os malês foram africanos, sufis, que vieram ao Brasil escravizados, foram escravizados no período da escravidão aqui no Brasil, uma história triste. E como todo muçulmano, é contra a escravidão. O Islã é contra a escravidão. وفي يوم من الأيام سمعت خلاف بين الجالية المسلمة حول عدم جواز الصلاة على جنازة غير المسلم، فكانت هذه اللحظة مهمة في حياتها. Mandei uma mensagem para o Sheikh Jihad, ele demorou a responder e eu cheguei em Ribeirão, liguei para ele e perguntei, né? Aí ele deu risada, né? Porque ele já tinha lido a minha pergunta. E perguntei, Sheikh, mas isso é verdade? Todas as vezes que eu perguntei para você se você rezava por mim, você disse que sim, então você não pode porque eu não sou muçulmana?
Aí ele deu risada e disse: ah, Franci, faz uma coisa para o meu coração. E eu disse: nossa, Cher, que eu posso fazer para você? Aí ele disse assim: faz a charrada. Eu nunca te pedi isso, mas depois de 15 anos eu acho que eu já posso te pedir, porque eu sei que você está pronta para fazer a charrada. E aí eu disse para ele: não, eu vou aí em São Bernardo, a gente conversa, eu quero 5 horas de conversa e aí depois a gente marca e vê. E acabou não conseguindo conversar com ele naquela semana nem na outra. Eu estava escrevendo um artigo e estava escutando uma nasheed e aí eu senti que o meu coração estava muito apertado e é como se eu sentisse uma voz, assim, alguém dizendo assim... كأن أحد قال لها حان الوقت فهي قالت فكرت في نفسها حان الوقت لأي شيء فدخلت على التويتر فوجدت اسمي رسالة كنت أرسلها ربك بيرزقك. فقالت خلاص فهمت الآن ما هي حان وقت إيش. بدأت تتصل عن طريق التويتر. نعم. فبدأنا نتحدث. قالت لي أنا ضروري أتكلم معك. Eu não tinha WhatsApp nem ele. Eu mandei um Twitter para ele, inbox, falei assim: Cher, tá preparado para escutar a minha charrada? E ele respondeu: Mashallah, ficou super emocionado. E aí ele falou: ah, eu tô indo para a Turquia. Aí eu falei: ah, então eu faço outro dia, quando você voltar da Turquia, tudo bem. Eu, não, faz agora, vai que o avião cai, pelo menos eu deixo você muçulmana, com a graça de Deus. E aí eu fiz a charrada pelo Twitter. يوم من الأيام هي جالسة وتكتب فمارر فسألتها كيف البحث كيف الدراسة. قالت عم ينفعني. قلت لها ينفعك فقط في الرسالة ولا ينفعك كشخص؟ فتبسمت. أنا كنت ناسي هذا الموضوع فهي بعدين ذكرتني قالت لي يوم من الأيام أنت سألتني وهذا أنا ما نسيته وهذا أثر في يعني سؤالك عن هذا الأمر فصرت أنا أبحث وأسأل نفسي هل أثر في هذا الجو أثر فيها ولا فقط في بحثي. لما رأيتها في ذاك الوقت يعني فسبحان الله إلهام من الله سبحانه وتعالى. سألت سؤال يعني لي هدف من وراء هذا السؤال ولكن سألتها الله سبحانه وتعالى فسبحان الله كان له تأثير. هي ذكرتني بهذه الكلمة بعد أنا نسيتها. هي اللي ذكرتني بها فيما بعد. قالت لي هناك أنا عرفت أني مسلمة. فسبحان الله يعني ربنا سبحانه وتعالى بيوفق. كنت أسير الحيرة أحمل قلبا تاه كان الصمت مخيفا قبل كلام الله فإذا بالرحمن قريب يسأله الحائر فيجيب أشهد أن لا رب ولا معبود سواه. Aisha, na verdade, foi o nome que eu acabei adotando depois da minha conversão, assim, adotando no sentido de que se eu tivesse que ter um nome islâmico seria Aisha, porque eu acho que Aisha é uma grande representante das mulheres do profeta Muhammad, né, que a paz esteja com ele. E na verdade, eu acho que, infelizmente, nós estudamos muito pouco o papel das mulheres muçulmanas no Islã. E Aisha, pela sua coragem, pela sua dedicação ao profeta, depois que a Khadija morre, né, e que ele se casa com ela, eu tinha muito receio dos amigos, eu tinha muito receio da família, né, dos meus filhos, como é que eles iam receber a minha conversão. Do meu ex-marido já sabia qual seria a opinião dele. Então, assim, eu falei para o Sheikh Jihad que eu queria que ele não contasse para absolutamente ninguém. Que seria uma coisa entre eu, ele e Deus. نطقت الشهادة قالت والآن. قلت لها حاولي معه. يسر الله سبحانه وتعالى أن زوجها أراد الفصال وهي أيضا هو بدأ ولم يكن يصدق أنها ستستمر فاستمرت وقررت أن الفصال عنه. اللي أعجبني في قصة الدكتورة
أنها ضحت في أسرتها ولم شملها وزوجها وأبنائها من أجل الإسلام. دكتورة ما شاء الله تبارك الرحمن، بعد رحلة البحث الطويلة عن الإسلام اقتنعتي ودخلتي في الإسلام تبارك الرحمن. ماذا أعطاك الله سبحانه وتعالى بعد إسلامك؟ A paciência foi o que eu ganhei com a reversão. Acho que antes, eu pesquisei durante 15 anos e quando eu senti a necessidade e eu fiz a shahada, eu fui aprendendo aos poucos a saber que se esforçar é da nossa parte, concretizar é com Allah subhanahu wa ta'ala. Então, é aquilo que você sabe que nem tudo está na nossa mão. Antes do Islã, eu era uma pessoa extremamente ansiosa, agitada. Continuo agitada e ansiosa, mas hoje eu sou muito mais paciente. Hoje a paciência, até quando a ansiedade ela vem, eu lembro que precisa ter paciência, porque o controle da nossa vida está na mão de Deus e não na nossa mão. Então, hoje a paciência, alhamdulillah, é o que está mais presente na minha vida. كونت هي مجموعة باحثين عن الإسلام، مسلمين غير مسلمين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتها، يثبتنا أيضا. آمين. آمين. وكل هذا بداية بآية اقرأ. من رحمة الله سبحانه وتعالى علينا في الإسلام أن الأصل فيه ليس كم تعيش في الإسلام، ولكن ماذا عملت في هذه السنوات التي قضيتها وأنت مسلم. سعد بن معاذ رضي الله عنه وأرضاه عندما أسلم إلى أن مات قضى 6 سنوات، ولكن عندما مات اهتز له عرش الرحمن. فالقضية ليست بالعمر وإنما بالإخلاص لله سبحانه وتعالى. في كتاب الله قلبي صار حي، وبحياتي صار لي ظل وفاي، ويوم عادت نفسي وروحي إليه عادت أيامي وأحلامي إلهي. كل ما أتلوه أو جيت أسمعه أنسى آلامي وأحزاني معاه. من عرفته صارت أيامي هنا، نور في الظلمة في الضيقة ساعة. كل ما أتلوه أو جيت أسمعه أنسى آلامي وأحزاني معاه. من عرفته صارت أيامي هنا، نور في الظلمة في الضيقة